Bom, estamos aqui num arquivo de Excel, por exemplo, e vamos dizer que eu vou salvar esse arquivo, né? Então, eu venho aqui em salvar como, e, por exemplo, vamos dizer que eu vou colocar numa versão 2003. Quando eu salvar, ele vai me dar esta mensagem aqui, tá? Esta mensagem, ela vai aparecer quando você está salvando com uma versão diferente da versão atual que você está utilizando, que provavelmente é a última versão, né? E aqui ele vai te informar o que pode afetar o seu Excel, né? Então, se a pessoa abrir o Excel em uma versão inferior ao que foi criado o arquivo, o que ele pode dá problema. Então aqui ele vai me falar todos os itens que vão dar problemas, né? Então assim, ó, primeiro ponto, ó, coluna por 65 mil não serão salvos. Por quê? Porque esse Excel 2003 é o 2003, eu acho. Ele só vai até 65 mil linhas, né? Então ele não vai mais do que isso de linha, tá? E aqui você consegue, ó, localizar aonde que está os problemas. Então você clica aqui em localizar e ele vai te levar, ele está te mostrando aqui, ó, este item é um problema, tá? Mas como que eu vejo isso sem precisar salvar antes de eu mandar para o meu cliente? Eu venho aqui em arquivo e aí eu vou vir aqui, ó, em salvar. Deixa eu ver se é o salvar. Na informações. E aqui, ó, na parte de informações, você tem o verificar histórico. Tá? Então, ele vai te mostrar aqui, ó. Não, não é o verificar histórico. Aqui, verificar se há problema, desculpa. Histórico, ele vai pegar os históricos dos arquivos. Por exemplo, ele está mostrando aqui os arquivos recuperados. E esse verificar histórico, ele traz as recuperações dos arquivos que você salvou alguma coisa, você pode voltar para uma versão anterior. Mas é aqui, ó, verificar se há problema. Então, aqui você vai ter o inspecionar, verificar acessibilidade e verificar compatibilidade do Excel. Então, vamos clicar aqui em inspecionar documentos. Antes de usar o inspetor, salve o documento, tá? Então, ok, ele já está salvo. E agora ele vai fazer um inspecionamento. E isso aqui, ó, ele vai fazer a verificação de todos os itens que contém no documento, tá? Esse é um ponto, ele faz a inspeção. O segundo ponto é esse aqui, ó. Que é isso aqui, ó, verificar compatibilidade. Aqui ele vai abrir aquela mesma caixinha que você usou na hora de salvar e vai te mostrar o que é afetado. E aqui ele tem as versões, ó, tá vendo? Então aqui, ó, eu posso nessa caixinha falar assim, ó, se eu salvar esse arquivo na versão eu tirei aqui na versão, se eu tirei 2007, aqui o que vai impactar, ó? Ele está me falando aqui que estas funções aqui, uma ou mais funções, vão impactar aqui, ó, nessas versões. Por quê? Porque ela não vai estar na lista. Então, o que que ele vai fazer? Ele vai retornar como um erro de name, tá? Então, é isso que ele faz. Agora, se eu tirar aqui as versões, deixar aqui, eu já não tenho mais erro. Então, é assim que ele inspeciona e vai fazendo as verificações. Então, se eu clicar aqui, ó, 2000, se eu salvar em XLS, que já é o padrão anterior até 2003, eu vou ter todos esses problemas aqui, ó. Na hora que eu salvar o meu arquivo, eu vou perder todas essas funcionalidades, mesmo que a pessoa receba este arquivo em XLS e ela abra no Excel, no Office 365, ele vai perder, porque no momento que você salvar e mandar esse arquivo para a pessoa,
ele vai perder todas essas referências que ele está apontando aqui. Então, é muito importante que toda vez que você receber algum conteúdo, for fazer algum trabalho e na hora de salvar, você faça a verificação de compatibilidade e principalmente verifique a versão do Excel da pessoa que te mandou. Porque aí você vai saber e você já pode alertar, ó, o trabalho está sendo feito assim, assim, assado, mas como a versão que você está usando aí é uma versão inferior, é, determinadas coisas, e aí você pode listar para a pessoa já no e-mail, ó, esse item não vai funcionar, ele vai apresentar esse erro, esse item não vai funcionar, vai apresentar esse outro erro, porque aí a pessoa que recebeu a sua planilha, a hora que ela abrir, ela vai se deparar com o erro, ela não vai vir correndo em cima de você te dando um esculacho. Por quê? Ela vai saber que você já alertou que o problema que está acontecendo é por conta da versão do Excel da pessoa. Ok? Então é isso e vejo vocês na próxima aula.